Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Cris aqui do canal Delicadamente Natural. Tô muito animada com a receita de hoje. Hoje nós vamos fazer uma Jelly Mask, ou máscara gelatinosa. Trata-se de uma máscara facial gelificada, né? Por causa da textura que ela fica, tá? A gente vai utilizar aqui goma xantana, que dá uma textura meio semelhante ao de uma gelatina. Não é igual, tá, gente? É semelhante. Mas é uma máscara bonita, uma máscara diferente, assim. É legal da gente utilizar, é legal de fazer também. Por isso que eu tô animada com essa receita. Além de bonita, ela é uma máscara muito eficiente, tá bom, gente? Nós estamos utilizando extratos poderosos aqui, então a gente tá utilizando extrato glicerinado de jasmim, extrato glicerinado de lavanda ou alfazema, né? Estamos utilizando ácido hialurônico de uma solução a 1%. E nós estamos utilizando também o Depantenol. Então, são ingredientes que eu escolhi aqui com algumas propriedades para clareamento de manchas, para deixar a pele mais viçosa, mais sedosa, né? Mas vocês podem trocar esses aditivos também, não é mesmo? Então, vocês podem lançar mão aí de diferentes extratos. Vocês podem utilizar óleo essencial diferente. Eu estou utilizando óleo essencial de lavandim, mas vocês podem utilizar de copaíba, por exemplo, que ajuda aí no clareamento de manchas. Vocês podem utilizar outros produtos mais adequados para a pele de vocês. Mas essa máscara, esses produtos que eu utilizei, eles são bem coringas, assim, gente. Então, não tem assim uma grande contraindicação, porque são produtos leves, né? Talvez o que possa dar uma alergia maior seja o ácido hialurônico, mas não é tão comum também. E se vocês não tiverem o ácido hialurônico, podem fazer só com os extratos também, que vai funcionar muito bem, tá bom? A receita é bem simples, então eu vou explicar um pouquinho. Aqui eu tenho água deionizada, eu tenho os meus extratos. Então, aqui, gente, como eu já tinha comentado, eu coloquei extrato glicerinado de jasmim, extrato glicerinado de alfazema, lavanda, tá bom? Caso vocês não tenham extratos, não saibam fazer, vou deixar aqui no vídeo, vou deixar aqui linkado, né? Dois vídeos, tá? Um de extrato glicerinado com álcool e outro de extrato glicerinado 100% glicerina ou 90% glicerina, que é sem álcool, que foi o que eu utilizei aqui, que é um pouco mais suave, tá bem? Eu tenho aqui também o meu Depantenol e o meu ácido hialurônico. Aqui, gente, para a gente fazer a receita, primeira coisa é pesar os ingredientes, né? Então, todos esses que eu falei e que estão aqui na descrição em percentual e em quantidade, eu coloquei aqui na, né, no meu nesse frasquinho. E aqui eu deixei então hidratando a minha goma xantana e a minha glicerina, tá bom? Na receita eu vou colocar lá glicerina, vocês vão ver 5% de glicerina vegetal bidestilada. Porém, aqui eu aproveitei e utilizei um pouquinho mais do meu extrato glicerinado de jasmim. Então, como era glicerina, né, pura, só com jasmim, eu aproveitei para dar mais uma incrementada. Vocês podem fazer qualquer uma das duas coisas, tá bom, gente? Então, aqui o que eu fiz foi colocar a goma xantana e o extrato de jasmim. Aqui eu tenho o meu conservante, óleo essencial e mais a minha mica para dar a corzinha e ficar aí bonitona a nossa máscara, tá bom? Para fazer os dois, então, o que que a gente vai fazer? Nós vamos pegar esse aqui e misturar para fazer o papel do endurecimento, tá? Aí é misturar, tá, gente? Vocês podem até mesmo utilizar um mini mixer aqui nesse processo. Aí aqui então vai ser misturar. Eu vou utilizar aqui um mini mixer para me auxiliar aqui na mistura. A gente precisa fazer com que a goma ela dissolva bem, tá? Às vezes o que acontece, ela pode fazer gruminhos. O ideal é que ela fique bem hidratada na glicerina, tá? Essa minha aqui, por algum motivo, ela não hidratou tanto. Então, eu tô tendo uma dificuldade maior aqui de dissolver todos os gruminhos dela.
Então, depois de alguns minutinhos a gente misturando, ele vai aqui incorporar, né, os ingredientes. E o objetivo da goma, gente, é deixar a consistência, né? Então, ó, o que ela faz é isso, ela deixa aqui um pouquinho gelatinosa. Essa é a nossa consistência. Como eu coloquei os meus extratos, ele já tá com um cheirinho bem gostoso. Agora a gente vai colocar o nosso conservante e o nosso óleo essencial. E junto a corzinha, né? Como é muito pouquinho que eu deixei aqui separado, eu vou fazer o contrário. Vou colocar o que tá aqui, aqui. Fica mais fácil da gente aproveitar melhor o produto, o material. E agora eu vou transpor de volta para poder usar o mini mixer. E depois, então, né, da gente misturar bem, tá aqui o nosso resultado. Ó, por que que é gel mask, né? Ela fica bem gelatinosinha. Cheirinho maravilhoso do nosso lavandim, né? Que é o óleo essencial que eu usei. E agora a gente vai medir o pH. Então eu já tenho aqui uma aguinha deionizada separada. Vou colocar um pouquinho aqui da máscara. Vamos medir o pH. Gente, o ideal sempre é usar um pHmetro digital, tá? O meu pHmetro me deixou na mão. Vou ter que trocar a pilha dele, sei lá, ou comprar outro. Então, eu tô utilizando esse aqui, né? Lembrando que os equipamentos, né? Alguns dos equipamentos que eu tô utilizando e os materiais aqui, alguns dos materiais também, tem aqui link na descrição, caso vocês precisem comprar, tá bom? Então, vamos aguardar aqui um pouquinho. Nosso pH aqui ficou entre 5 e 6, né? Tá um pH bom pra pele do rosto. Pra máscara, ela não vai ficar muito tempo, a gente vai passar e vai retirar, né? Se vocês utilizarem pHmetro digital, tentem ficar aí entre 4,5 e 5,5, que vai estar correto, tá bom? E agora então, gente, a gente vai envasar aqui nesse meu, vou botar nesse meu vidrinho, né? Vai sobrar um pouco de vidro aqui. Vocês podem colocar aí onde vocês preferirem. Essa máscara aqui eu fiz pouco, né? Eu fiz 50 gramas. Ela dá mais ou menos para duas aplicações, tá? Vai depender um pouco da, né, da quantidade que vocês quiserem colocar aí no rosto de vocês. Então, gente, o modo de usar é muito simples, tá? É uma máscara. O que vocês vão fazer? Pegar um pincelzinho. Molhar o pincelzinho, passar. Isso que eu fiz, só que no rosto, né? Tentem passar uma camada assim grossinha para que os nutrientes dos aditivos que a gente utilizou sejam bem absorvidos pela pele. Pode passar na mão também, tá? Vocês podem, inclusive, usar uma quantidade dessas de 50 gramas. Para não sobrar pouquinho, ou vocês terem que fazer uma camada muito rasinha ali, né? Muito fina, para dar duas vezes, vocês podem utilizar essa quantidade no rosto bem passado, uma quantidade grossa, e depois nas mãos também. E aí vocês vão utilizar aí 50 gramas, de uma única vez. Então é isso, a gente vai passar aqui, né? Até vou aproveitar e vou passar em mim e vou deixar. Porque os aditivos que tem aqui, eles são bons também para a pele das mãos, né? Então a gente vai passar. Vocês vão deixar aí entre 15 e 20 minutos, fazer o enxágue com água normal, de preferência uma água morninha, né? Peguem aí um removedor, né? Um ecopad, passem no rosto e tá feita a hidratação aí, o cuidado que vocês vão ter na pele de vocês. Gente, é uma máscara, além de ser bonita, né? Aqui eu utilizei mica rosa, vocês podem utilizar outras cores, né? Vai ficar bem bonitinha também. Ela é uma máscara gostosinha, assim, a textura dela é muito delícia.
Então, eu tenho certeza que vocês vão gostar. Aproveitem a receita, como eu falei, é simples. E a maioria das coisas aqui dá para ter acesso facilmente, dá para fazer em casa. Tá bem? Espero que vocês tenham gostado e até a próxima!